Salve, jovens! Seja bem-vindo ao canal Diário de um Carro, seu canal de vlog automotivo. Esse vídeo não estranha não, que ele foi gravado em alguns dias, tá? Foi gravado numa paulada só. Então você vê que tá dia, de noite. E é o seguinte, eu vou ensinar como você tirar o assento do banco traseiro para poder trocar a caneca, né? O módulo de combustível inteiro do Ford Fusion G1. Tá, então a gente precisa de tirar o encosto aqui. O encosto precisa tirar o assento do banco, porque aqui no meio é onde fica o módulo, tá? Então o que a gente vai fazer? Aqui na parte de baixo, dos dois lados, tá? Deixa eu acender a lanterna. Dos dois lados aqui, ó, na parte de baixo, tem como se fosse uma travinha aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? Aqui a gente tem que pegar essa partezinha preta, puxar pra cá, pra erguer o banco, tá vendo? Tiramos uma parte já. Isso aqui e lá do outro lado, dos dois lados isso. Feito isso, o próximo passo é, aqui atrás tem um gancho. Pra tirar esse gancho, eu tenho que vir com a minha perna aqui. Empurrar, enfiar a mão aqui atrás, né? Mais ou menos no gancho aqui, ó. A gente já consegue ver o gancho daqui, ó. Tá vendo aqui onde tá esse parafuso? É o gancho que vem aqui. Então a gente vem mais ou menos com a mão, empurra com a perna aqui e faz uma força assim, ó. Olha lá, tá vendo? Que a gente já começa a tirar o gancho aqui, tá vendo? Tá vendo o gancho aqui, ó? Então de um lado já tá fora, tá? De um lado aqui já tá fora. Agora repetir a mesma coisa do lado de lá, que o meu tá com cadeirinha. Mas faz o mesmo processo. Vai embaixo, puxa a travinha pra cá, ergue. E depois faz força pra desencaixar o gancho do lado de lá. Feito isso, você tira o assento do banco traseiro. E aí, tirando o assento do banco traseiro, a gente dá andamento no vídeo aí. Você tá vendo isso daqui, ó? É uma alavanquinha, ó. Tá vendo? Essa alavanquinha você põe... Aí, tá vendo? Ela vai pro lado, ó. Aí. Ô, glória! Tá vendo? Isso aqui vai pro lado e você solta. No meu caso, meu banco já tá solto. Então vamos dar andamento daí pra frente. Aí na parte de trás aqui, ó. Deixa eu acender o flash. Tem aqui um gancho que tá aqui e outro gancho que tá ali do outro lado. O que a gente vai fazer? A gente tem que vir e dar um jeito de desencaixar daqui. É que eu tô filmando com uma mão e tentando desencaixar com a outra. E não estou conseguindo por isso. Mas aqui tem um gancho que vem aqui e faz assim. É um ganchinho que ele vem aqui e levanta assim, como se fosse assim, ó. Um gancho assim. Então tem que vir com o banco e conseguir desencaixar aqui. Tá vendo? E depois fazer o mesmo processo do outro lado. Vamos ver se sai aqui, ó. Deixa eu ver. Aí, ó. Tá vendo? Ficou até um pedacinho da espuma. E aqui é tudo sujeira dos infernos aqui, né? O portal do demônio se abre aqui embaixo. E ali o mesmo esquema. Que benção. Saiu. Tá vendo? Aí. Entendeu? Aí, ó. Tá fora. O banco. O assento do banco, na verdade, né? Tá vendo? Tá aí. E essa partezinha aqui, ela, quando o banco tá no lugar, ela vem aqui, ó. Ela vem encaixada aqui. E aí o banco vem e trava aqui. Aí você tem que vir com a mão fazer esse movimento aqui, ó. Pra essa travinha abrir e você puxar o banco. Beleza? Agora vamos partir pro próximo passo, que é desmontar a tampa da bomba pra poder fazer a limpeza do pré-filtro. Muito bem, meus jovens, aqui, ó. Já tirei, né, o assento do banco. Uma dica importante, essa parte aqui é muito suja do carro. E antes de você tirar essa tampa, limpa bastante aqui em volta, tá? Pra não ter perigo de você tirar a tampa, cair sujeira, poeira lá pra dentro do tanque. Então, tire isso aqui, mas antes dá uma limpezinha. Então vamos lá, meu carro vocês veem que já tá faltando um parafuso aqui. Isso não é um bom sinal. Já foi mexido. Acho muito difícil o parafuso se perder sozinho aqui em algum lugar. Chave 7. No seu caso, se o seu carro tiver original, você vai ter os 4 parafusos. No meu caso, só tem 3. Que isso? No meu caso, só tem 3. Então, vamos tirar esses 3 parafusos e sacar essa tampa aqui. Aqui a gente já pode ver o aterramento, provavelmente o aterramento da bomba, tá? E aí a gente começa a desmontar. Aí, pessoal, já soltei. Agora aqui, essa travinha aqui,
A gente aperta. É que é difícil, eu não consigo fazer e filmar, tá? Mas aqui tem duas travinhas aqui, ó. Tá vendo? Não sei se vai dar pra vocês verem. Mas também tem essa travinha. A gente tem que apertar aqui com uma mão esses dois, essas duas travinhas brancas aqui. E puxar. Tá vendo? E aí vem, aperta aqui, vem com a chavinha, puxa pra cá. Aí a gente desencaixa essa mangueira aqui, tá? Aí, pessoal, apertei com a chavinha aqui, depois apertei, saiu aqui, já a parte aqui já veio pra fora, acho que ela nem sai inteira. Sinceramente, acho que ela nem sai inteira, deixa eu ver. Vamos ver. Vou terminar de tirar e já vem. Pessoal, quando você tirar, vai retornar um monte de gasolina mesmo, que essa daqui é mangueira de retorno, tá? Vou tirar esse anel aqui que saiu da tampa no lugar. Isso aqui é uma sujeira sem fim, né? A gente aproveita e já dá uma limpada. Tá vendo? Vou limpar. Depois vou limpar com mais calma, que é difícil, viu? Vamos. Aqui a gente vem e já vem e tira aqui, ó. Tá bem amarelo, né? É bem antigo, né? Mas vamos lá, vamos dar continuidade. Terminar de tirar. Ó, pessoal, aqui o copo tirado, a bomba tá aqui dentro, o pré-filtro tá aqui dentro, ó. Tá vendo isso daqui? Ó, tem que tirar, desencaixar com uma chavinha aqui por baixo. Aqui e aqui. Pra poder tirar essa parte toda aqui, ó, tá vendo? Ó, pessoal, aqui, agora que eu tirar do copo, eu tenho que vir com a chave, ó, soltar aqui, assim. E soltar aqui também pra quê? Pra poder tirar, desencaixar essa parte aqui e chegar no pré-filtro que tá lá embaixo. Ó, pessoal, aqui, ó, tudo travinha, tá vendo? Tem essa parte aqui, ó, que ela vem aqui, né? Ela vem travando essas partes aqui, ó, tá vendo? Aqui e aqui e aqui, tá vendo? Esse dentinho aqui, esse aqui, esse aqui e esse aqui, eles vêm travando nessas partes aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, perdão, aqui, ó, aqui mesmo. Ele vem travando, ó, ele vem travando aqui, aqui. Então tudo você vai ter que ir desencaixando e destravando. O pré-filtro é esse aqui, ó. Tá vendo essa parte de baixo aqui? Aqui também é trava, ó. Tá vendo? Vem com uma chavinha de fenda. Coloca aqui nesse vãozinho aqui. É que, gente, é terrível você filmar e fazer ao mesmo tempo. Não dá, não dá. Mas, ó, a gente vem aqui, ó, com a chavinha aqui pra poder desencaixar esse pré-filtro aqui, ó. Tá vendo? Já vou dar uma olhada nele já e já volto aí. Ó, pessoal, isso aqui é tudo travinha, ó. Você vem com cuidado, tem que tirar essas travas aqui. Aqui, ó. Aqui. Só que é tudo travinho, ó, tá vendo? Todas essas travinhas, elas vêm encaixadas em pontos diferentes aqui, ó. Mas o que eu tô achando engraçado é que não tem pré-filtro nenhum aqui. Só tem isso aqui. E só. Não tem nenhum pré-filtro aqui. Eu até vou dar uma pesquisada, vou colocar na tela a foto de um pré-filtro para saber se não tá faltando alguma coisa aqui. E aí eu volto a falar com vocês. Muito bem, jovens, eis que para minha surpresa, como vocês puderam ver na comparação, está faltando pré-filtro. Nessa parte de baixo aqui, assim, ó, aqui nessa parte, vai preso aqui um pré-filtrinho, como se fosse uma peneirinha, aqui assim, que vai presa nessa parte, deixa eu focar. Aí, aqui nessa parte de baixo, assim, ó, aqui era para ter um pré-filtro, uma peneirinha aqui, impedindo de sujeira, essas porcariadas irem todas para a bomba. A bomba tá aqui. Tá vendo? Quer dizer, é gambiarra atrás de gambiarra que os antigos donos vão fazendo, tá vendo? Por isso que a gente não consegue manter nada, não consegue. Aqui tá com uma oxidaçãozinha, parece também. Mas só que eu vou limpar aqui.
Mas tá vendo, a gente não conhece o histórico do carro, você vai só pegando surpresa nesse carro, tá vendo? Tiraram o pré-filtro, é só regaço só, tá vendo? Então o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que pegar, comprar um pré-filtro para colocar aqui. E olha lá, você já não compensa comprar um kit inteiro. Comprar uma bomba, né, uma bomba inteira não, mas o refil, essa que tá aqui dentro, junto com o pré-filtro, eu já troco numa paulada só. O meu objetivo nesse vídeo era limpar o pré-filtro, era fazer o serviço certinho, mas não vou conseguir porque tá sem. Então cuidado com a procedência dos carros que você compra para não ter tipo, para não ter esse tipo de surpresa, tá? Já olhei dentro do tanque, porque às vezes pode ter caído ali por dentro do tanque, algum lugar aqui, mas não tá, simplesmente tá sem. Tá sem o pré-filtro. Pessoal, fiquei chocado com mais uma coisa que eu vi aqui. Olha só. Tá vendo aqui a emenda? Aqui e aqui. Agora eu não vou montar o carro desse jeito. Não vou ter coragem de botar minha família no carro com essas emendas aqui. Pensou se esse negócio me fecha um curto? Já pensou a situação? Ó. Vai vendo. Vai vendo. Isso daqui é o copo, né, que vai imerso no tanque. Olha a gambiarra que tava aqui. Quer dizer, não vou montar isso no meu carro. Meu carro tá lá, reganhado, parecendo uma gaivota. Vou comprar outra peça dessa, vou ver se eu acho nova, se eu acho uma original usada em bom estado para colocar. E aí eu vou dar continuidade nesse processo. Mas você vê como que é importante você levantar o histórico do teu carro quando você comprar... Saber, provavelmente o antigo dono, que é um conhecido meu, não sabia disso. Talvez, não sei se ele já pegou assim o carro, enfim. Olha o risco que corre, né? Então, fica atento. Gente, podia ter pego fogo comigo, com meus filhos dentro do carro. Então, fica atento. Jovens! Segundos para vocês, dias para mim. Chegou do Mercado Livre o kit que eu comprei. Na caneca, tudo certinho, tá? Comprei... usado original. Eu vou abrir e já venho já, beleza? Tá aí, jovens. É, originalzinha, certinho, ó. Os cabinhos todos originais, tudo certinho. A bomba. Só que veio solto esse... Isso aqui é a boia do sensor de nível, né? Tá vendo? Mas se for o caso, eu tiro e uso o meu. Eu troco aqui, ó. Eu venho aqui... Aqui tem um ganchinho aqui, ó. A gente faz uma forcinha aqui. Porque ele vai aqui, ó. Conforme vai subindo, ele vai marcando. Então, o que que eu vou fazer? Se eu não conseguir encaixar, ou se eu ficar com dúvida, eu tiro, porque o sensor de nível do meu tá bom. Tá vendo? Aí, lá embaixo tem o pré-filtro, tudo certinho. Olha lá o pré-filtro lá. Tá vendo? A peneirinha lá, ó. Olha o pré-filtro lá. Tá vendo essa peneirinha? Aí, ó, tá vendo esse negocinho verde? Do lado na frente tem uma peneirinha. Aquele é o pré-filtro. Tá vendo? E esse daqui original não tem nenhum furo aqui, ó. O meu tinha 3 furos. Então, vamos trocar. E pôr no carro. Vou fazer o processo agora de instalação. Vou instalar o passo a passo. Na verdade, mostrei pra vocês tirando. Vou encaixar e dar partida no carro. Já tá tarde, amanhã, durante o dia de manhã, eu faço teste com mais precisão se vai funcionar certinho. Vamos lá. Aí, pessoal, consegui encaixar, ó. Tá vendo? Ele entra aqui, isso aqui é uma travinha, ó, conforme você tira, acho que eles mesmos tiraram isso daqui, porque não tinha como vir na caixa, né? Então aqui, ó, a gente abaixa essa travinha aqui e puxa pra cima que ele sai daqui desses, tá vendo? Então já encaixei, tudo certinho. Agora eu vou lá fazer a instalação, beleza? Muito bem, jovens, aqui é a peça... nova, entre aspas, né? Essa daqui é antiga, só para vocês compararem, tá? Então vamos lá. Aqui na hora de colocar, eu vou começar colocando assim por causa do sensor de nível. Então vou colocar assim aqui. Primeira coisa é verificar se tá tudo ligado, tudo conectado. Vou falar para você, o Fusion é um dos carros mais fáceis que eu já consegui tirar essa peça aqui. O pior até hoje foi o Civic. Então a gente vem aqui, ó, coloca assim, vem, coloca bonitinho, verifica se esse anel de borracha verde vai estar no lugar, né? Aí esse lado aqui, ó, ele vai nessa direção aqui, ó, tá vendo que tem esse, entre essas duas travas tem esse espaço aqui. Aí a gente vem e coloca, aperta aqui,
Aí depois a gente vem com esse anel aqui. Não vamos colocar isso daqui antes, senão você não vai conseguir colocar por causa dos cabos que tem que por cima. Tá vendo? Aqui a gente já dá uma meio que travada nele. Aí essa... ele fica, se tá tudo no lugar. Eu vou pegar aqui e vou vir com o martelo e bater. Bate um pouquinho aqui. Se você sentir dificuldade, você bate na outra travinha aqui. Vem fazendo assim. Ó, aqui vocês podem perceber que esse ressalto aqui, ele vai encontrar aqui no meio. Tá vendo? Ressalto com ressalto aqui no meio. Tem essas três marquinhas aqui, chegou no meio. Aí não tem erro. Vamos conectar aqui bem e apertar essa trava. Apertou, fez cleque. Dá uma puxadinha, ver se tá firme. Pega o conector de energia e vem e trava aqui também. E aqui, ó, esse furinho aqui já tá aqui pra isso. Encaixa aqui. Agora, beleza. Agora eu vou dar partida no carro. Se der certo, depois eu só venho com essa com a tampa preta aqui. Com essa tampa preta e parafuso de volta. Vamos testar. Bom, pessoal, naturalmente na primeira vez ele não vai pegar, porque quando eu desconectei a mangueira, todo o sistema perdeu pressão de combustível que fica na linha na linha de combustível, né? Então, primeira partida que eu der, lógico que não vai pegar, porque agora a bomba que eu coloquei, ela tem que pressurizar todo o sistema. Vamos ver. Vamos lá. Já ouvi barulho da bomba fazer. Vamos lá. Já quase que pegou. Vamos de novo. Vamos mais uma vez. Pegou. Beleza? Ele vai dar umas pipocadinhas. Normalmente ele vai dar uns popopó porque tem ar no sistema. Então a gente dá umas... a gente dá umas aceleradas. Nossa, gente, é nítido o barulho que essa bomba faz que a outra não estava fazendo. Mas é isso aí, jovens. O processo de troca da bomba é esse, né? Processo de troca do copo inteiro ou só da bomba. Aí você faz o que você achar melhor. Se você quiser trocar só a bomba, é só você desencaixar a bomba daquele copo. Beleza? Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, compartilha com os coleguinhas. E é isso aí. Um abraço e vamos nós!